Falei, galerinha, Não, botei. Usar logo os Ebimods. Mano, faço nem fome, porra. Tô com fome do caramba. Tem Diego, boiola. Ó, eu tô com fome do cão. Fome do cão, velho. Ah, seu Vitor, que de craft, né? Da mãe. Deixar esse bagulho aqui. Vou deixar o like. Like velho. Caralho, seu Vitor, meu computador não roda Apex não. Ainda dá uma bosta. Tá, minha vida tá uma bosta. Ô vagabunda, como que não? O som da live tá saindo? Viu? Hã? Tô falando assim que... Ah, bom. Ô Vi! Ô Lu. Come, velho. Que, velho, que, mano? Sua live tá saindo, você não dá live? Tá. Tá aparecendo na tela do Minecraft? Tá. Não, ainda bem, senão eu tenho que ativar aqui pra não invocar minha senha. Ô, meu Deus, você me peça quanto de me jogar, viu, sem bravo. Pode jogar nela, demônio. Mas eu não sei assim. Vou te passar, eu já te passei, né? Você já sabe. É a mesma cena aí do gameplay. Vai falar não, demônio, é só em live. Ah, caralho, como é que. É bem mesmo. Ai, mas esqueci de ativar a tela, bosta. Ah, não, tem que colocar sempre nele, né? Ai, eu fui mutado, velho. Bosta, nossa, bosta. Mano, você me deu uma lata de jogar, se quiser eu te faço. Aí se você gravar ele pode ter te dado tag. Você tá mutado, não pode escrever no chat não? Não. Ô, oh, porcaria. Peraí, tá aparecendo a tela aí? A Maria tá aí, a Maria. A Maria, quanto tempo, hein, Maria? Tá aparecendo na tela? Tá. Nossa, você tinha que ver o tapa de qualidade que o Luke no chat da lá. Jogar renderização no 2, velho. Isso nunca aconteceu comigo. Eu tô testando a resolução aqui. Meu pai vai. Eu vou falar com ele pra comprar uma placa de vídeo pra mim, senão eu vou jogar lá no América. Vou escolher um dos dois, qual que você acha melhor? Ah, mano. Você é horrível no futebol, então a melhor placa do zero. Ai, pô, tá lagando pra mim. Ô, Gui, o que você acha que eu penso? Meu pai, um PC ou um celular? Um PC, né? Ô, fui. Ah, escutou o que eu falei? Não, o que você falou? Um PC. Não, ah, assim, eu depende. Vou falar também, com né? Ele, mano. Vou estar com ele e com minha mãe. Eu nem vi se tá dublando coisa ainda, velho. Só coloquei no título da live. Morreu. Tá dublando coisa mesmo. Tá dublando coisa. Eu vi na live, tô vendo a live.
O nick do Yuri é esse aqui que eu vou colocar aí no chat, tá? Calma aí. Pode colocar seu nick aqui, Yuri. É, mas tipo assim, fala pra eles assim, que não tem como responder eles não, porque... É, eu tô mutado. Ah, não, eles estão vendo a live, né? Não tem como responder não, aí tá mutado. Ô, burro, se eu ligar aqui, você ouve, né? Como é que seu nick M? É, Inzi. Zé? É, e... Ai, filho do capeta, tá aqui. Quem é ali? Chegou, é ali? Chegou aí? Ah, velho, não. Tinha o Fudima ali, velho, pé flamejante, não tinha nem como fazer nada. Como é que é IMZE? Ó, IMZE, underline M. L? M, underline M. Maíris que eu falo, menino, ah, qualquer coisa. É, burro, vai descair qualquer coisa que você fala, que já aceita. Aí, Mari, o nick dele é esse aí, ó. Eu acho que a Mari vai querer jogar aí com o vai, bota ela na cal aí. É, já vai sair, ela falou. Oh, ui. Buia, Kátia. Ai, Buia, Kátia. Os novinhos estão me chamando. Capeta. Vamos ver esse mapa aqui, eu odeio jogar nele. A resolução tá grande ou tá pequena? Ah, meu. Hã? Pra quê? Tá, medo. Tipo assim, mas tá ruim? Não, tá bom, tá normal. Ah, entendi. Ah, não! Não, agora mudou, tá quadrado, ondas. Tem parte preta do lado. Pera aí, daqui a pouco eu vou mudar. E esse mapa novo aí, Red Sky? Essa merda aqui, né? Esse mapa é dabuloso, eu vi, credo. Ó, oh, o bloco saiu, véi. Tomar no botão. Librimes. Pera, eu vou mudar a resolução aqui, vou testar aqui uma nova. Você perdeu o Adriel do Windows, né, mano? Hã? Você perdeu o Adriel do Windows, né? Negócio, menino. Do Windows, quando você clica aí, sai do Minecraft. Não, é porque eu troquei de resolução. Não, daqui é ruim, meu filho. Puta merda. Porra, daqui é ruim do cacete, filho. Aí, agora esse daqui é bom. Aqui é boa, ó. Tô mutado, sim. Isso, que de plano pra 2019. Deixa de ser besta. Nada vai mudar. Nada vai mudar. Ô, cara, minha mulher vai strike, bosta. Ah, agora sim, a live ficou bacana. Aquele pique. Ninguém viu isso ao vivo. Que? Vai ver agora. Ai, eu tô até rindo. Na live. Antes de você pular, eu sabia que tava bem. Você pulou ali com a capacete. It is not forever. Porra, ó. Ah, não, véi. Peraí. Deixa eu ativar minha. Minha negócio aqui, mas na moral. Eu tenho que ativar o hack aqui. Ai, que como? Se levou. Te bugou no bloco. Ó, sendo combado ao vivo, mano. Aí é sacanagem. Acho que vou jogar na Wii Gameplay, velho. Vou acabar com o KDR. Ou não, o Gameplay tá com o KDR 2.1.5, mano. Sendo membro. Nós aqui já tô 1.1. É que tinha que um cara. Que isso, daí? O Duke BR ganhou VIP de um inscrito, velho. Ah, não, também pedi esse cara aqui, sim, bravo. Ó, oh, não, VIP também, ó. Ah, não, já tem. Que isso? Olha esse cara aqui é de BH, Yuri, ó. Oi, velho. Como assim? Essa merda é VIP, velho. What the fuck? Vê na live que o cara arrumou, velho. Ô, o grupo tem como é que fez. Deixa eu ver. Que isso? Ô, mano, esse senhor Yong aí, alguma coisa aí, ó.
Ele é presidente de BH, que foi ter a música e ele. Nada vai mudar. Salve aí pro senhor Ion. Ô Zé, mas você é burro. Mas essa música não lançou só em BH não, né, idiota? Que não burro! Não foi só em BH não que eu falei. Vai caramba, pega o. Eu sei, eu tô falando assim que tá reconhecendo até fora, se ele ficou de fora, né? Matei o VIP aqui. Não, ele é da Bahia! Ó o baiano! Mó baiano! Nós somos mineiros. O Zé gosta de queijo. Ah, o baiano. Você gosta de queijo, não gosta? E ele quer cal também, pode adicionar aí? Pode. Manda o senhor Inhon, manda seu ID do Discord aí que eu vou adicionar na cal aí. É um nome, burro, não é ID não. É ID também, idiota. Credo, essa menina era VIP. Ai, olha o dele aí. PC tá velho, PC tá morrendo. Olha o nick do cara, meu parceiro. A resolução tá cabulosa. Tá bom nada. Quadradona, né? Eu gosto de andar de bike, mas eu não tenho bike. Lugo, acho que você manda bravíssima. Esse cara aqui gosta de queijo. Esse cara gosta de tanto de queijo que nem lavadão vem a criação desse. Lugo, esse combo aqui. Vou assistir que água na live. Não vi nem aquele como é que o cara morreu. No humilhado! Vete o nome, vete nesse, já começou já. Essa música eu lembro da época do MCPE. 9, como é que eu consigo fazer isso, velho? Ah, não, eu sou muito burro, velho. Vou parar de pular assim, na moral. Vou fazer a ponte agora. Ah! Você é burro, faz curso mesmo. Faço curso lá, neném. Ô, oh, mano, vou adicionar esse cara aí, deixa eu ver. Vou adicionar o nick dele aqui, né, mano? Não é nick, não. Burro, é o ID. Aí, mano, adicionando esse aí, agora só você aceitar aí, sentar na cabeça. Ó, oh, aceitar aí. Ai, o difícil é saber onde comer tá, né? Tá tudo branco. Olha aqui. Chegou no céu, você... o cara tá querendo pra cima. Você viu o tamanho da porrada do tamanho no meio? Vai dar uma menina muito linda na calça. Quando eu bater 40 mil coins aqui, eu vou ganhar na gameplay, velho. Ei, Yuri! 37 mil, hã? Vem tá menino muito bonito na cal. Uia? Não, mano, a menina. Meu Deus do céu, o cara vai me matar de hack depois dessa. Meu Deus do céu! Para, nem tanto. Você nem assistiu o combo ainda, seu bosta. Vai pra vala. Ai, filho da. Ô, mano, ô, Maria. Mano, ô, carinha que pediu pra adicionar na. Quando ele tem um piso, você entra aí, mano. Ai, vai de nome. What a fuck bear. Get on. Ô, mas ele tá aí. Aí, mano, ele entrou aí, ó. Tá alô, bem, alô, tá Marciano. Tá bem. Fala seu nome, seu bairro, sua vida e quantos anos você tem. Tô zoando. E quando você para na conta de luz, que aqui em casa tá vindo caro pra caramba. E aí, Gu? E aí, mano, beleza? Beleza. Ah, maldita hora que eu gastei meus interfios, velho. Entrei no, na Red Sky Crew, tá jogando aí, mano. Não tô jogando agora, não, porque... muito. Tá dando. Você quer uma ajuda aí, velho? Pra um suporte na live? Ué, se quiser ajudar, pode ajudar nós, hein? Mó, velho, maldita hora que eu não pego o Equiflash também. Tá, Maria, véio. Mano. Peraí que eu vou entrar aqui no Mine. Já é, mano, já é. Tamo juntos. Eu tava assistindo sua live, mano, há muito tempo, velho, que eu vejo seu canal. Tá ligado?
GG, mano. Praticamente eu tenho quase a mesma quantidade de inscritos que tu. Vou passar lá. Eu acho que eu já sou inscrito no seu canal, não sou não? GG, mano. O cara tá na live aí. Mas tipo assim, não tem como responder ele, mano. Pode puxar. Ah, como é que eu vou falar pro cara, mano? Puxa aí. Se vai jogar um Bad Horse. Não tem como responder ele. Eu tô mutado, velho. Eu tô mutado aqui. Morri, velho, pelo barulho. Não, tá de boa. Normal. Ô Yuri, você é burro, você precisa mutar, manda teu, né, burro? Ô idiota, vai mutar do ET em tudo, fi. Aqui na rede catalisou, estudou, foi tudo. Na moral, véi. Que por que você foi mutado? Deu a bunda, mano. É que eu cheguei e falei assim, bosta de server, porque tá lagando pra caramba. Mentira, porque eu chamo o VIP lá, Imperador de Lixo. Mano, eu falei pra ele clicar. Ô, mano, ó. Ô, Yuri, é você adicionar aí, ó. O Cavosquinho, eu. Oi. Cavosquinho, oi, eu sou o quê? Hã? O Cavosquinho, oi, eu sou o Zé Pedrinho BR Gordi, mano. Tá na pare. Pare. Meu pai mudou o cara, me ensinou esse combo aqui, ó. Ô, Yuri. Nada vai mudar. O cara falou assim. O cara falou que. Ó, o cara vem ainda, velho. Depois daquele combo, ele volta ainda pra levar mais. Ai, caramba, faz como. Sempre uma só. É delicious. Inspect. Inspect. Deixa eu adicionar o nick dele aí, ó. No. Fala, no MT Skin. Aí você vai pegar e tem como. O cara suicidou, mano. GG. Ganhei esse. Manda pare pra mim aí. É. Ô Yuri. Manda seu Discord lá no. Lá na live, porque eu tô jogando. Hã? Fala aí, como é que é? Fala. Manda o link dessa skin que o cara tá pedindo sua skin, viu? A minha skin? Eu não sei. É o mesmo nick da conta. Então, acho que você tá falando que ele é o Game Expert. Ei. Você tá no MC Skin, colocar o nome da conta que vai aparecer skin lá. A skin branca? A skin branca ou a. Essa aqui? Não, essa skin é da VIP. É mesmo, é. Talvez eu vou ver se eu ganho uma conta imperador lá do Speed, né? Cê? Aham. É mesmo, Gu? Ele falou assim que é um Minecraft original. Ele tem três contas, velho. Tem uma herói, uma. Aí, ou duas. Impera. Conversa com ele lá. Fala com ele que eu dou a minha e me dá o imperador. Então, depois fala com ele lá. Eu ia falar com você, mas. Você não tá vendo? Você tá vendo o topo de tudo que falou antes da hora. Adiciona. Vou adicionar esse senhor Melo aí, beleza? Na causa do senhor Melo e inscritão aí que tá pedindo pra adicionar ele. Pode adicionar, mano. Pode adicionar os inscritos aí. É causa também dos inscritos, pô. Vou mudar até o título da live. Bota isso e bota mais. Bota tipo assim, um maisinho e causa com os inscritos aí. E aí? Chama a parede. Pera aí, não é eu que sou o dono da parede ainda, não, véi. Pedi o cara pra transferir a pare aí, você manda a pare pro pau. Mas como é que eu. Transfere a pare pra mim mandar. É. Parte dos inscritos? Ele tá na live também que foi pra mim falar, porque eu tô mutado aqui. Sem brava, na moral, na próxima vez eu vou chegar o VIP de desgraça, velho. Desgraça não é palavrão, não. Ah, não, vai, boca, tá se. Vou ter que descer aí, senhor Melo, pera aí rapidão aqui, tá? Cheia de planos, perfeito, senhor. Ô mano, ganhei. Ô mano, o cara, o Game Expert, eu só sei colocar o nick dele aí. Oi, coloca seu nick aí na chat da call aí, mano. Qual que é? IMZ. IMZE. IMZ. Ah. IMZ. Underline. IBL. Z underline. M. M. Maiúsculo ou minúsculo? É, minúsculo. Maiúsculo. Ai, mano, minha mira tá aí. Eu vou adicionar dois inscritos na call aí, pera aí, dois inscritos aí, mano. Vou adicionar todo mundo, velho. Todo mundo que der aí, vamos fazer uma call cabulosa de inscritos. Mano, que tal fazer um clã, velho? Ou um grupo? É, mas é o problema. Eu tô pensando em fazer isso, né, mano? Mas tá. É, eu não sei a conta pra fazer isso.
Eu tenho um grupo, velho. Ah, você tá falando do clã aqui no Red Sky. Você é burro. É, mas eu não sei criar Discord. Não, eu praticamente é só pesquisar, mas eu tenho preguiça. Ô, velho, que viagem, velho. Não tá dando. Senhor meu. Peraí, adiciona aqui o cara aqui. O bom é que eu tô encontrando um hack, velho. Muito bom, velho. Ô, mano, tinha uma ideia. Eu vou passar meu nick aqui pra vocêzinha. Evolução. Caraca, evolução só falar no demônio que aparece aí. Chururururu, chururu. Eu comecei a jogar só em mapa leve, na moral. Viu, cara, 200 FPS, mas parece que tá com 30. Ô, galera, ADD meu nick, ADD meu Discord aí, mano. E manda amizade que o Deus não tá dando, não, mano. Aí adiciona aí. Só ouvir pro Sam, BBC. Ah, mano. Mano, os caras tá no cheat, velho. Manda mensagem no Discord pra Maria e fala assim que eu tô mutado, não tem como responder ela não. Ô Maria, que o Yuri tá mutado, então não tem como que ele. Isso, meu Deus do céu, eu não vi isso. Esse cara aqui é VIP. Meu Deus do céu, vê na live que o cara fez, véi. Ou oh, ele fez o inacreditável, o impossível aqui, véi. Ah, vou ter que ter. Credo, tá de hack, Yuri! Meu Deus do céu, como assim? Não sei se o cara é VIP ou não, mas puta merda, velho. Na maluca, tem que ser mito dos mitos. Ele é VIP, não. Busca, mas ele fez um inacreditável, impossível aqui, velho. Fala assim que eu tenho. Ô, mano, o Skype tá certo. Ó, meu Skype não. O Skype tá certo. Você botou a hashtag lá? Ok, 56. Esqueci, 56,38. Tenta de novo aí, mano. Tenta de novo aí. Bora botar todo mundo na call aí, rapaz. Zoar aqui. Vai entrar todo mundo na call aí, galera. Todo mundo na call. Se quiser, né? Vai ser bom lá desse. Pra nós chamar até o Chromex, boiola. Marco Teles, tá aí. Tá falando assim aí, macumbeiro. Ah, mano. Chamou de macumbeiro, então. Nossa, o cara tá fudindo. Ah, vendeu nem cola. Aí, ó, os caras mandou aí. Vai aceitar os caras e vai adicionar eles no grupo aí. Cala a boca, diabo! Bota todo mundo no grupo aí. O cara não tá puxando, véi. Ah, não, véi. Por que eu tenho. Ah, porcaria, viu, véi? Deixa eu ver se eu já cheguei a 40k aqui. Falta 38, falta 2000 ainda. Fudeu, viado. Lascou-se. A Marita tá na cama aqui, mano. Quem sabia? Mentira. Você botou ela na cal? Ô Maria, tá, não é só não dar aparelho não, tem que falar pro cara transferir, mandar um barra parte sair aqui. Me chama eu pra aparelho também, meu. Manda link pra mim na rede Skype, ele é meu amigo. Não, mano, eu mandei no Discord. Aí se você mandar link fica mais fácil, eu só dou barra amigo. Amigo forte. Oi, Yuri, oi, Yuri. Oi, Yuri. Fale. Mano, ADD os caras aí, velho, que eu tô no Discord celular, mano, tá mó difícil pra adicionar os caras aqui na cal. Pera aí, eu vou só morrer isso daqui, eu vou lá. Deixa eu morrer, né? Manda seu negócio lá que eu não tô vendo lá não, esse cara deve tá xingando pra caramba lá, mas... Yuri Gamesplay 0522, hashtag 0522. ADD Slice, aceita ele aí, ó. Pera aí, eu vou só perder essa daqui, se eu perder, né? Meu Discord, meu nick tá no Discord. É meu, sei lá, mas nós temos que criar um grupo, um clã aí no Discord aí, mano. Mano, eu tenho um clã, velho. Não sei se vocês vão entrar. Ah, meu Deus do céu, velho. Laguei lindo ali agora, deixa eu ver. Aí, mano, se o cara passasse o ID do clã dele lá, mano. É o clã de quê? No Red Sky ou no Discord? Ah, no Discord? Vou ver aqui na live, vou ver chamar os caras aqui. Ô Sam DBC, manda seu Discord também, que dá o Discord dele aí, ó. Aí todo mundo aceita aí, a de dele lá. Olha aí abaixo, né? Manda o Discord aqui, ó. Pô, aí o cara colocou música boa, viu? Tô ouvindo daqui. Hashtag 0523. A de dele esse negócio aí, mano, que eu vou. Você mandou aí? Cara de irra. Mandei. Mano,
A rede Sky tá caindo muito, velho, sinceramente. Vou adicionar aqui na Cal. Tem mais amigos. A live tá offline. Vai voltar. Eu dei quando a live fica assim, mano. Até as minhas também, acho que é assim. Ô Yuri, o cara falou que não funcionou, Yuri. Mas é esse aí. Eu já aceitei ele já. Manda ele, fala pra ele mandar alguma coisa lá. Ele. Manda ele aceitou aí, ó. Ele aceitou aí. Pra mim ver qual que é o seu nick. Sabe como é que. Eu esqueci. Aí, ele aceitou o cara aí, ó. Já aceitei já. Agora aceitei também. Cadê o cara que pediu também? Não, mas eu esqueci o nome dele. Seu Melo. A Maria tá pensando aqui, tá convidando os play pra party. Adicione Yuri, Maria, Nerline e Pikachu. Vou criar uma party aqui, véi. Peraí. Maria, vai dizer. Tô vendo aqui que a live não tá voltando, véi. Então, tem que olhar isso aí, né, mano. Ah, véi, sem brabo, não sei por que sei lá não dá pra adicionar os caras, véi. Cara que dá. Como é que cria um clã no Discord, mano? Daqui a pouco eu mando o clã pra vocês, velho, se passa, se vocês querem. Aí, se o cara mandasse no Discord, eu vou adicionar todo mundo lá, hein, Yuri? Hum? Se esse cara ir mandar, ele tem que colocar aí na, no chat aí da party e todo mundo entra no clã. Os caras... Voltou? Não sei, peraí, vou olhar lá agora. Aqui. É. Manda aí, mano, manda esse negócio aí do. Já aceitei, mano. Falei pra ele mandar alguma coisa pra mim. Ah, foda, você adicionando todo mundo tá aqui. Quer ver? Aí o Shadow 1v4 aí, mano. GG. Eu tenho até o Chromex. Todo mundo que tá aqui eu tô adicionando. Não quero saber nada não, não sei quem que é. Nossa, ele pegou o Yuri adicionou todo mundo, você. Caramba. Foi doido. Tá, a live tá indo. Ô, mano, você adicionou no negócio errado, você ligado, né? A live tá vivo. Aí, ó. Entra aí, ó. Pronto, aí, ó. Acabei com o sofrimento. Convidar pessoas. Davi, cala a boca, mano. Mano, vem sem bala, tá fazendo gracinha, mano. Não é possível. Eu mandei o link lá, ó. Agora quem quiser entrar aí. Manda aí no Discord, véi. Vica, já mandei já o bagulho lá do. De... Mas você mandou o link desse aqui, né? Que não está, né? É, ué. Mano, eu chamei vocês pro clã aí, ó. Opa. Aí, ó, agora vá pros caras. Quem pulou? Quem sabe? Entra aí na cal do servidor aí, ó. Eu tô lagado, velho. Bosta. Aí voltei, acho que eu voltei, deixa eu ver se não GG aqui, voltei. É, pera aí, agora vou sair da barra parte aqui, sair. Agora todo mundo que tiver aí, ó, da barra amigo. Barra amigo parte. Mandei parte pra todo mundo aí, ó. Mas os caras, ninguém é meu amigo aí. Não, aí é sacanagem. Eu não tenho seu nick não, mano. Então manda amigo aí pra mim te adicionar. Eu nem sei se é um nick, por favor. Eu mandei aí no Discord. Como assim? Hã? No Discord? Discord. Tá tudo bagunçado. Senhor Uon. Uon. Acho que falou. Sabe esse link que você viu aí? Sabe esse link que você viu aí na. Chat. Ah, da cara, o link que você viu aí no chat da. Negócio aí? Ah.
Me vê ele aqui no Discord aqui que eu vou copiar ele e vou mandar lá quando alguém pedir. Peraí que eu já sei. Oi? Peraí, fala de novo. Manda o link. Vou ter que abrir o Google de novo. Salve aí pro Crazy. Bingopi, manda pra ele. Mas não dá pra bingopiar pelo chat, não. Tive não, puxou, tenho certeza. Crystal Long. Lá puxou. Entrei. Você chama Maria aí, Yuri? Maria. Uhum. Maria Underline. Puxou todo mundo? Puxou todo mundo? Não, não puxou não. Dá pra rapar e puxar, pô. Puxa as duplas. É. Ou overpower. Puxa um overpower. Overpower. Tem 8 pessoas jogando. É, puxou, agora puxou. Pelo amor de Deus, né? Overpower é esse? É. Ui, a chat da live tá tudo preto lá. Negócio da live. Ui, o negócio da live lá tá tudo preto, a tela. Pronto. Foi agora? Agora foi. Tô só 90% lagado só. Mas como assim? Minha espada sumiu. Vim aqui agora? Como assim, velho? Minha espada tá sumindo. Ah, mano, sério? Matei. Nossa, o overpower tá muito estranho, véi. Mano, o cara se infectou. Quem é esse cara aqui, véi? Mano, tem um cara cheat aqui. Eu tô mega lagado. Mas que eu tô vendo. Ó lá. Tô até sem espada. Tem no negócio aí do... Uma espadinha melhor ia ajudar muito, filho. Ah, não, véi. Muito foda jogar lagado, véi. Ah, morri. Nossa, que porcaria, véi. Todo mundo do time morreu? Não. Tem o senhor Yuma. Luiz, já morreu já. Não, mas é porque tá lagado. Tá, mina. Tô ligado. Podia FPS, mas tá bom. Olha de lag na internet, cabuloso. No 40 tá porra. Esse lag aqui, será que é meu ou da rede Sky? Ultimamente a rede Sky tá muito rodada mesmo. Mas acho que é a rede Sky. Ah, mano, não é nada. Tem. Vamos lá pro jeito de equipar. Não pode nem aqui, velho, na moral.
Ah não, meu cara me botou no broco. Yeah. Hack. Chegando. Quintala. Ei, mano, você por que viu esse vídeo aqui do seu Duke, velho? Mano, eu odeio esses caras, velho. Os caras é mó noob. Cara não sabe nem um PVP, mano. E fica sabendo de flecha, velho. Seu moleque. Ah, tá muito ferrado. Agora que eu encostei em tudo, mano. Vou puxar esse W normal depois desse. Quando você morrer, né? Impossível agora. Ah, mano, eu tô cheio de. Ah, mano. Nossa, tá parecendo um pouco espinho. Você tá parecendo um pouco espinho de tanto flash que você tem. Nossa! Vai levar muito igualzinho eu, hein? Tô nem aí pra essa merda de servidor. Eu quero que algum staff esteja assistindo. Pra ele ver que nem todos gostam. Se eu for banido daqui, eu já tô alegre. O cara tá putado. No que combo? Aí, Yuri, mentira, Yuri. O quê? Senhor do game, o beat imperador do escrito dele. GG pra ele. GG. Basta. Sério, Yuri, como é que você tá trocando mesmo? É o Speed. Nossa, viado, vou lá ver isso agora. Sem Max. Pera aí, eu não sei se tá uma live aí, eu não sei. Vou esperar o cara que morrer aqui, ó, pra mim puxar os cavalos duplos. Ó, os cavalos normal, quer dizer. É o Speed mesmo? Não morro assim, não. Vou ver aqui agora. Nossa, ainda falta pessoa pra cacete. Mano, eu só tô matando com os caras tudo correndo, velho. Aquela merdinha lá ficou tacando flash, achando que é alguém. Na moral, deu os piores cavalos que tem, velho. Na moral, nunca mais joga essa bosta. Aí não tá sendo. O Speed não tá aqui no. Tá no grupo do Chromex. Ó, gol de quem? Do Palmeiras ou do Santos? Tenho. Mas. Quando. Ô, mano, você da Bahia aí, você passa pra que time? Bahia, ué? Não. Matou. Nossa, caramba, meu, o cara não morre não. A Lagoinha, o cara acha que tá morando no Acre. Onde é que tu? Será que eu tô na Lagoinha? Já faço uma farm de fogo do nerd. Monkey leg. Olha minha farm de maçã. O cara nem relou, véi. Mano, pelo menos é. Vou puxar uns caos de óleo. Ah, mano, não tô achando speed não, viado. Os caras saíram da parte. Já... Né, véi? Quem será a party? Os caras. Ah, velho, não tá achando speed 10 isso aqui. Além do cara ficar usando. Além do cara ficar usando. 5 vezes do mesmo jeito. Stop.
E aqui sou eu e você. Ah, mano! Ai, ele, bicho, noob. Ainda renasce da cinza pra ser noob ainda. Caraca, eu morri já, ainda sou o único que tá no ranking em primeiro lugar. Quer ver tomar seu lugar? Aham, uhum. Eu te lembro. Duvido você tomar um lugar, você fazendo saqueo agora. Ah, mano. Tô achando que o Spitz mudou de nick no Discord. É, ele tá online, manda até o... Ah. Qual que é o nick dele aí no Discord? Deixa eu ver aqui. Acho que eu nem tenho ele, tá no grupo do Chromex. Qual que é o nick dele quando esse jogo foi lá? É, deixa eu ver. Menos um. É Young Cheat. Cara, Young Cheat, tem que ver lá o cara chorou. Acho que é Speed. Será que é mesmo lugar até que eu mandei a foto aquele dia, mas eu não sei onde tá o grupo mais não. Deixa eu ver o que eu vou fazer. Eu não tenho nenhum telefone. Deixa eu mudar a foto no Chromex lá? É. Deixa eu mudar a foto lá do... Mano, Zine e aí? Tá... Hã? Você duvidou que eu passasse do seu ranking? É, mas fez 3 kills. Ah, não. O cara falou assim que você ativou o hack. Ah, não! Pode puxar? Pode puxar, dupla. Ficar solo mesmo, que a internet tá morrendo já. Mano, os caras, meu Deus, os caras tá dizendo... Deixa eu ver aqui o que os caras falam. Bom, posso fazer ou você joga bem? Ai, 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 mano, dá barra para e puxar. Não, puxou de novo. Minha avó não fala alto. Puxa lá. Barra. Barra forte. Ei, Yuri, manda o link aí, mano. Os caras pediram o link aí pro DC, mano. Eu já mandei. Tá não, lá, mas cara. Mas tem que mandar aqui pra mim me adicionar lá. Tá, pera aí, só perder essa parte aí. Só perder essa parte aqui. Deixa eu ver se eu acho que... Pode matar ainda? Nossa. Oi, Yuri. Ah, Yuri, é o grupo aqui que você mandou a foto do Chromex aqui, do setup? É. Qual que será o nick dele? É o Zabuza? É, acho que é Speed, mano. Tem Speed não, tem só o quê? Ártico, Chromex, maconheiro. Pega o Chromex, o Chromex tá online. Não tá aí. O dia que eu tava lá na Netscape falou assim que queria trocar numa conta original. Olha o cara de hack aqui, mano. Isso daqui é hack lixo. Eu peguei o lugar, mano. Quase eu caio na ponte. Quando você morrer, você manda o link aí, mano. Pra mim, desce pra me salvar e me mandar lá quando você vai pegar. Obrigado. Um delay na mira, velho. Pelo teu Chromex. Chromex. É um ser, viado. Eu tô com a vida. Ah, mano, não sei, tenho. Ó, vem. Cadê você? Um delayzinho, mas vai vir. Antes que... Vem aqui, bota o VP no meio. Ah não, tem esse X, vou ter que esse X. Mano, não derruba na ponte não, filho. Vem.
Nossa, tá quebrando é o mouse? Você tá quebrando é o mouse? Pode vir, vou deixar. Ah, mano, o futuro não bloca. Ah, não, velho, você é muito lagado, sinceramente, cara. Você tá lagando na minha frente, mano. Puxou? Deus, puxou. Oi, mano, o negócio lá no DC lá. O Zé Paulo falou, e aí, Zé Paulo. Salve pro Oi Fantasminha. Salve pra todo mundo que gosta de Minecraft. Ih, manda o negócio aí, diabo. Eu vou morrer aqui, Se os caras matar um, vou morrer pro... Vingo aí. O Tantone, vou não, mano, não vai matar não, eu mando logo. Ah, não vai ser. Mas que mapa é esse mapa aí, bugado da SK. Ah, GG, morri. Vai, vou ver aqui. Deixa eu mandar lá. Manda pra mim, diabo. Poxa, eu fui na mesma partida do cara, mano. Me descarregado. Aí, copiei. Já te mandei, ó. Apareceu aí. Uhum. Pode puxar o... Não. Tô na partida agora. Não tem quem abaixar 40 mil nessa conta. Não, velho. Vai tomar no banho. Tá, tem como copiar pelo teu celular, não tem onde você adiciona a pessoa? Aí vai estar lá um negócio de copiar lá, tipo assim, tipo um link, vai estar escrito lá, copiar. Ganhou o GG, o cara. Deixa eu copiar. O Speed tá online aqui no Red Sky, mas não tem como mandar até o treino. Mano, o cara de hack morre, velho. Pelo amor de Deus. Olha o nick do hack. Deixar um hack. Que esse nick de jogador, bom, fi. Nick de top kill. Mano, como é que o Red Sky tá pagando muito? Morreu. Mano, não tô conseguindo copiar, viado. Sem lava. Vai, mano, vai buscar adicionar o C aí. Beleza, ele adicionou aí, mas não tem como mandar ele no grupo lá não. Mentira, velho. Ah, mano, morri aqui só por... Ah, velho, tô sem a DD, viado. Ah, vamos lá, essa música que tá passando agora eu acho muito bonita, velho. Cadê, viado, meu escutador?
E o On? Que é, gente? Qual foi daquele carinha lá, velho? Baixando o canto de vape e light, mano. Você quer adicionar os caras aí na cal? Não. Fui aonde? Fui, sim. Eu não sei. Vape light, é. Nunca que baixei vape no meu PC. Para de falar maluquice. Nunca baixei vape no meu PC, né? Ô, Mizi. Mizi. Uma coisa, você tá lagando aí, viu? Ah, só tem noob, só tem noob, só. Falou, pessoal. Ah. Meu Deus, meu cara. O cara me chama de lixo. Ah, meu cara tinha aspecto, mano. Acho que eu vou fazer uma live até umas 9 horas, velho. Ah, velho, não tô conseguindo adicionar um cara aqui, velho. Mano, você toma reivindicação? Hã? Quem tá fazendo a live? Você toma reivindicação? Não entendi. Pois você toma reivindicação da live? Ah. Por causa da música? Não. Eu baixei sem. Eu baixei sem. Sem. É. Cop. Spring. Aí, agora eu consigo. Acho que é isso, né, mano? Chama. Salve pro senhor Turu. Senhor Turu. Aí, mano, quem quiser entrar na live, tá aí, ó. Até que enfim, mano. Matheus. Ô, velho, se eu tinha mandado o negócio tudo errado, velho. Tá, mandei tá, cara tá, pra mim, mandei cara aí pra mim. Oi, Yuri, oi, Yuri, manda pai pra ele. Peraí, oi. É Cronde com seu maiúsculo. Digita no chat, né, mano? Mano, é. Não, deixa que eu digito, então. Vou pegar. Que barulho é esse? É, né, mano? Ah, velho, como é que você me responde, ó? Nossa, mensagem. Mandei, mano. Manda amigo pra mim saber quem que é aí, ó, pra me dar barra amigo, para. Ah, mano. Eu tô me dar barra. Mandei aí, ó. Não chegou uma amiga aqui, não. Mandei meu link agora. Vou divulgar a live em algum grupo se tiver aí, qualquer coisa assim. Maravilha, eu tenho que aprender a jogar esse K1, acho. Eu já mandei o meu link, véi. Tem quantos negros foi do cofre aqui, ó. O do cofre morreu, coitado. Ah não, véi, vai se ferrar. Pera aí, eu vou selecionar, viu, só acabar a partida aqui. Ô, véi, então transfere para pra mim que eu consigo botar 10 pessoas. Você é o quê? Você é VIP? Sou herói. Supremo. É, mano. Queria eu ser supremo. Ser lendário? Sou herói, mano. Queria eu ser herói. Queria eu ser supremo, que você falou, mano. Queria eu ser campeão. Mas campeão não vai de nem me dar skin, velho. Não, velho, você tá me tirando, hein? Eu sou campeão, velho. Ó.
Não, velho, eu não tô falando mal, não. Eu só tô, tipo, falando que, tipo... Acho que você tem uma conta original, filho. Aí, o cara me chama pro X1. O Budokan Vibe Light. Budi chama. Mano, se tu for X1, tu vou te chamar. Tem nome de Budokan, porque joga muito. Ô, velho, mas tá mandando aqui aí já, velho. Pera aí, eu só tô acabando aqui, ó, a partida. Não, mano, não vai X1 com o Budi. Por quê? Mano, você não vai chorar, velho, eu só te digo isso. Que ele treinou. Ele que me treinou o PVP e tudo, sabe? Matei, velho, nossa. Vai ser bem. Vou te assustar aqui na. Aqui na. Ô, Brody, será que o cara aguenta eu? Ô, véi, o CB é um rei, véi. O CB é um rei do PVP, véi. Mano, tira esse bug, tira o bug da pau, véi. Ele vai ficar falando. Mano, pode tirar ele da pau, que ele vai ficar falando muito a mim. Olha só, amigo. Cadê o Nick? Seu primo? Uhum. Coitado dele, velho. Por que não deixa aqui mais ele? Não. Cadê o Nick? Cadê o Nick? Tá na cal, burro. É Cronde, Cronde. Ah, tá na cal. Achei que tava na... ADB tá na SK aí. Ah. Ele é o... ADB... ADB... Tá na cal, quer dizer. Cronde, ah. Mano, que bosta. Ah, mas aí, não, vamos ver, que eu acho um... Pronto, entrei. Todo mundo jogando no show. Pensa em line, pensa em line. Véi, que... What the fuck, mano? Quanto o cara tá fazendo ali? Tudo bugadão. Morre, mano. Ok, alguém é hit 1, 3, sei lá. Alguém é hit 3? Não. Então? Eu sou o Inzi, o cara é senhor. E. Um bagulho de Yuma. Yuon. Eu sou o cara no mesmo lugar lá no Mike. Ah não, tô em segundo, velho. Tá, mãe. Terceiro, já tem. O Mizi, bó X1? Não, você tem mais original, né? Bom anime? Ah não, mamãe de meio não gosta de jogar muito lá não, velho. Ainda mais se lá uma coisa pesada assim, meio. Aí eu falo, o PC não vai aguentar não. Vou jogar então no Emerald? Ah, manda IP então. Ai, que da mão. Eu jogo igual o Budi. Ah, mentira que eu fiz isso, mano. Oh, eu mesmo me trapei, velho. Nossa, muito bom. Mano, eu vou... Vamos jogar no Red Sky? Não sei, mano. Qual é o melhor VIP? Herói ou... O lendário. Melhor lendário. Lendário é melhor. Lendário, você tem um foguetinho, lendário, você pode ter aquela armadura no lobby. Lendário, tem um cara de coisa, mano. Tem. Eu acho que tem hack, mano. Não, acho que tem hack não. Pera aí que eu vou dar barra reposta no carinha, barra reposta. Mano, tá por 19. Tá, deixa de ser beijo. Vida loucois. Aê.
GG, mano, se desbloqueou isso aí, até que fim. Mano, pra que você quer skin, quer trocar de skin, filho? Você tem... O seu Gugu? Já tem o Mario original, mano. Seu Gugu? Ô, véi, você não sabe a skin que tá agora, véi, é massa, véi, olha. A skin do cara, fi, olha a capa do cara, mano, cê é louco, fi. Peraí, como eu tô até 3:45 da manhã, é. Até amanhã eu vou estar banido. Amanhã vou você botar, vai fazer live? Voltei. Puxa, tá chutado, tá, mano. Véio. Mentira, velho. Nossa, que bosta de server que não tem internet, viu, velho? Não tem final do outro. O outro tá chutado, velho. Nossa, caramba, velho. Na moral. Felipe fez double coins. Ó o hackzão, mano. Pode ter certeza que vai ter um hack que fica voando. Mano, que hacker é o nome dele? É o Steve, não sei o que lá. Ah, sei qual é. Caramba! Tá fazendo hacker click. Calma. Barra. Report. Eu tô vendo ele, mano, Só tem eu e o T-Bay. Pois, deixa eu ter que se passar. Olha ele, velho, que hackerice. Geral reporta. Vou reportar, mano. Véi, eu quero me bater um dia, velho, com as linhas no servidor, mano. Eu vou falar tanta coisa pra ele, fi. Ele tava aqui, mano. Ele tava de manhã aqui, velho. Ele ficou dizendo, manda até pra mim. E aí depois ele desativa, tipo, ele falou assim. Ele chamou o pessoal todo e falou assim, bora entrar no Mega, a gente jogou com ele. Só que ele desativou tudo, ele desativou o Blizzard, ele desativou o Fire, ele desativou tudo, a amizade, tudo, Não tinha comunicação com ele, velho. Tipo, eu disse assim, vamos protestar, mano, mas a gente só quer dinheiro. Vamos protestar, mas a gente só quer dinheiro. Aí todo mundo ficou chamando ele de lixo. Aí todo mundo ficou chamando ele de lixo, velho. Foi top. Chamou você de lixo? Não, tipo... Sabe, tipo, eu falei assim, vamos protestar, velho. Aí... Tipo, vamos protestar, nossa linha é lixo. Aí todo mundo lixo, aí todo mundo... Aí todo mundo começou a... Lixo. Aí tipo... O Azalim, ele... Ele tipo que... Ele pintou, velho. Ele falou que ia ativar o bebê, ele ia ativar o bebê. O mano foi muito lindo, foi muito fera, véi. Oi, Yuri. Oi, véi. Eu tô lagado. Oi, Yuri. Oi, Yuri, se eu não caio na parede, é Zplay 455 Dermine. Oi, Yuri. Peraí, não entendi, não. Fala de novo. É, mano. É, Zplayer 455 Derlite. Alguém gosta do Daniel aqui, véi? Eu gosto do cara dele. Véi, o Daniel tá... Você sabe que o Daniel tá... Uma semana atrás, o Daniel tava aqui, né, véi? Foi top. Eu tirei muita print com ele, véi. Mano, se o Daniel comprou esse servidor, véi, vai ser muita vantagem. O servidor vai crescer. Mano! Véi, não vai ter hack. Não vai ter nada, velho. Ia ser logo chefe daqui. Não vai ter muito VIP apelão, velho. Não vai ter muito coisa apelão, velho. Os caras usam muita coisa apelão, velho. Não pode, velho. Véi, é tipo, você tá pagando pra ganhar, velho. Que horrível. Muito chato isso. Falando isso, velho. É, velho, horrível isso, cara. Tipo, você tá pagando pra ganhar. Que horrível. E tipo, são absurdos, véi. Tipo, o Impera é 300 e poucos reais. Meu Deus, véi. Eu quero um VIP Imperador, véi.
Mano. Imperador, tipo. Imperador é tudo. Tipo, você ganha. Praticamente você é imortal. Você é imortal. Eu quero saber qual o motivo de você pagar 300 ou alguma coisa no VIP. Eu vou te dizer. Mano, você tem que avisar que você chega, tipo, no mini fit. Tipo, mais rápido que todo mundo. Você tem um foguetinho, velho. Que tipo, se você for jogado pro VOD, você pode só ter foguetinho e reviver de novo. Você tem, tipo, tem um kit que é DP infinita, velho. Tipo, quando começa o jogo, você já ganha o DP grátis. Tipo, você não precisa pegar nada. Tipo, você se torna invencível, velho. Tipo, você é um. Tipo, não tem como perder, velho. Ah, tem o Kit Viking. Kit Viking, mano, tipo, dá muito dano. O machadinho é muito, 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 mano. É muito feio. Oi, Yuri. Oi. Já pensou em criar um servidor, mano? Já, mas tipo assim, tem que comprar host. Eu sei, um host bom, mano. Que é grátis. Então, mas... Oi, Yuri, host grátis é ruim, mano. Porque ela, tipo assim, quando ela dá um limite de player, ela começa a lagar pra caramba. Acho que o máximo de uma host é 10 player. Sem... Com um lag. Eu não duvido nada que a server.pro essa host dele. Então, isso não é o que eu tô falando. Não, véi, tipo, meu amigo, o nome se chama, KMMC. Ô, Yuri, a DD, o cara me cair, mano. Eu já fiz isso, mano. Ele já tá aí, já? Nuvem, que dano, já. Pode pedir, pra entrar na party, ó, no... Eu já adicionei, já. Desse... Ah, mano, você é gay, véi? Só quer pegar resto? Você é louco, mano. Véi, já foi. Mano, puxou? Mano, olha pra você não tá do meu lado, Fê. Eu vou te focar até o final agora. Já viu aquele vídeo lá do Master King? Ah, não, que ele, velho. Na moral, velho, os caras ficam só pegando. Pegar um baú vai ficar na ilha, velho. Nossa, que bosta. Tudo um bando de lixo, velho. Na moral, que fazendo isso. Então os caras vão ficar. Quando é bosta. Sem o Gugu. Oi. Eu já comprei o prêmio da sorte, já, velho. É top, né? Peguei uma maçã agora. Oi, Yuri. Você quer falar que. Você cria um server. Vou entrar aqui. Deixa eu tirar o negócio aqui do nome, mostrar minha senha, né? Imagine se eu mostrar a senha sem querer. Marca aí. Ainda matei o cara, mano. Pelo amor de Deus, é que eu tô na partida. Do VIP, mano. O cara aqui de VIP, velho. Mano, velho, para de jogar na rede Sky, velho. Mas a rede Sky vai melhor. A rede Sky vai ser tudo mais mexido. Aí a rede Sky vai ficar melhor. Vocês viram o Xpose? Mano, esse adição, mano, é rápido também, velho. Pelo amor. O cara já pulou na minha ilha do Zé. Jogou tudo na cara. Olha esse Edson, velho. Meu Deus, que nojo.
fiquei sabendo que na Sky tem staff que tá aí, tá. Acabou o mundo, tá? Que vem. O cara de VIP eu matei ainda. Que cara é ele, mano? Ele morreu e ele morreu VIP? Uhum, pra mim ainda. Além de ser VIP, é ruim PVP. Meu Deus, velho, que lixo. VIP velho. Mas, eu não reclamo, velho, de quem é VIP. Porque, tipo assim, se alguém de nós fosse VIP, a gente também usa aqui tinha pé. Podia deixar bem, tá falando, velho. A gente também usa aqui tinha pé. A gente também ia, tipo, usar e usar. A gente também ia pegar aqui, velho. Tá, velho, sai da frente, que eu vou... Esse cara é lendário, mano, esse cara é lendário. Quase que eu matei o seu Gilman ainda, hein? Fiz 60 coins, 2 abates e 2 assistências. E Fireball, você fez? Queria ir, mano. Deve ser mó bom jogar de vida. Pra mim não é bom, né? Porque, tipo, eu não posso comprar nenhum kit agora. Porque eu julgado que eu vou pagar lendário, velho, um dia. Ah, mentira, mano. Nossa, que porcaria de server. Na moral, até os gente buga nessa bosta. Mano, bora sair desse servidor. Vou pro servidor do login, então, velho. Vamos lá no Skyrim Games, então? Bora, então, já vou ficar lá. Bora, mano, vocês usam o que loja, siga, mano. Na moral, você até entrar na minha outra conta lá. Vocês usam o que? O Sigma, mano. Hã? Vocês usam o Sigma? Não tô nem Sigma? É, você usa? Eu não tenho mania de não. Mano, mas eu consegui ser ban lá do Skyrim Games. Porque eu acho que contra o loja não pega, mano. Alguém usa aquele loja aqui? The Launcher? Esses não aguenta ver VIP. Não, Launcher? Eu uso a mantra. Mano, eu vou ter que baixar o Sigma, mano, porque... Porque, véi, o The Launcher não pega. Tipo, o meu fica dizendo que é mais original, mas não é, véi. Tu baixou o Sigma. Os caras parece que nunca viu YouTube na vida, mano. Quem tá na Red Sky? Você. Velho, o próximo tá aqui, eu acho. Ô, senhor, ô... Yuma, acho que é alguma coisa assim. No... Que véi? O véi sabe te Gabi? Olha esse lobby aqui, mano. O Gugu sabe... Pois é, véi. O lobby tá lotado. Ô, Gugu. Eu tenho que trocar o título da live. Para, daqui a pouco eu mesmo vou parar, mano. Ah, mano, eu desisto de jogar nos scrolls do Red Sky, véi. É cheio de hack. É, tem pouco hack, é o The Brig, mano. Jogando The Brig, mano. Pelo amor de Deus, véi, que a luz aqui é o Mega, véi. Oi. Troquei o título da live. Olha lá como é que tá o título da live. Peraí. Cadê vocês?
Eu tô jogando The Big agora, pelo menos. Dei a partida agora. Tem 200 coins, mano, porque eu fui tendendo coins. Ô, senhor, e o mão? Uma coisinha. Se eu amo? Eu acho que é isso. Véi, isso que é muito. Olha o título da live, como é que tá. Não é bom ele sair da cal? Eu acho que saiu. Ele saiu da cal, mano. Vou jogar mata-mata. Quem joga? Eita, merda. Eu coloquei o título da live falando assim que eu tô cheatando, mas não tô de hack não. Só botei o nick de hack. Ai. Eu consegui ser banido. Meu Deus. Eu consegui ser banido da... Da... Dos Camino Games é assim, eu botei nick de hack e eles me baniram. Eu cliquei... Meu Deus! Eu faço 14 CPS, aí eu dou um alto combo nos caras aqui, mano. Aí o cara falou assim que era amigo do Steph e pediu pro cara me banir, velho. O cara nem pediu tela, velho, ó. Aqui, o cara nem pediu tela, velho. Como assim? Ah, não, velho. Na verdade, me deu até quase um Red Sky, essa porcaria aqui também. Véi, o cara tá usando o hack no bridge. Sai, esse. Matei um hack, velho. Me de hack, o cara consegue. Meu Deus, véi. Redscar não tem como. Redscar não tem como, juro que não tem. Eu queria dar até uma chance pra ela, velho. Mas não tem como. Não tem como. Olha esse lado. Véi, não tem como. Os caras são lixo, sempre vai ser um lixo, velho. Meu Deus, velho, Azalinho, pelo amor de Deus, velho. Faz alguma merda aí no server. Não tá pegando nada não, tio. Tá pegando nada não. Tá lag demais. Ah, vou sair, mano. Que merda. Esse cara vai jogar no Mine P. Vou jogar agora no celular, velho. Pelo amor. Nem no Mine MCP, velho. E meu hit que não vai, velho. Nossa, esse servidor tá igualzinho, mano, no Red Sky, velho. Não, à toa que o Luguinho saiu de lá. Seu Lugu, sai da minha conta agora, véi. Hã? Véi, seu Lugu tá usando minha conta, velho. Eu acho que não tá, não, porque a mãe dele falou assim que não pode jogar agora. Ah, agora pegou. É porque fica dando like, mano. Fica tipo, já existe um jogador usando o Nick Candy. É bug dessa bosta. Véi, bug, velho. Bom, acho que não tem, mano. Não tem como, velho. Tipo, quando era Scamino Games aqui. Vocês se lembram quando era Scamino Games? Ah, era muito melhor. Era mil vezes melhor, velho. Não tinha lag, não tinha esse negócio de VIP. Tipo, era muito melhor no VIP, velho. O ping da gente era OP, velho. A gente era uma massa. Mas o ping é merda, velho. Esse Red Sky. Tudo é merda. Pelo amor de Deus. De foque. Beleza. Obrigado, Red Sky, por ter fazido eu morrer e perder dois botões. Obrigado, Red Sky. Obrigado, mano, por esse lado. Esse lado que todo mundo... Peraí. Olha, velho. O cara nem tá... Peraí, mano. Não tem como, velho. Não tem como, mano. Primeiro, é ver um cara cheatado, depois ver outro cara aqui, mano. Usando fly, mano. O cara tá usando fly literalmente. Não tem staff, mano. Não tem staff. E o staff só quer saber de ter vida, velho. Meu Deus. Mano, eu quero ser muito chato dessa merda. Quero ser muito chato. Mano! Véio, meu Deus, velho. Não, tá muito lag, tá muito horrível lag, mano. Tipo, eu faço ponto no The Brig, tipo, não vai. É o cara que faz ponto. Tipo, literalmente, o cara que faz ponto. Véi, tá lagando demais, não tem como. Ou é minha net, ou é Red Sky, acho que é minha net, velho. Tá lagando demais. Mano. Nossa. Nossa, rapaz do céu, mano, tava um lag do caramba aqui.
pra mim. Mano, e aqui tá uma merda também. Aqui também tá um cocô, véi. Não, véi, se der esse like agora de novo, eu vou dar rage. Vamos ver. Eu vou dar rage, eu vou assistir, sei lá, maluco do pedaço. Mano! Mano, não tem como, véi. Sair da Rage. Não tem como, véi. Eu não comprei VIP aí, mano. O cara, eu troquei com o cara, né? É menos raiva. Mano, que raiva, mano, que raiva. Servidor, tu não tem step, não tem nada, mano. O servidor é lixo, velho, o servidor é lixo. Tipo, quando eu fui fazer lá a inscrição do staff, mano. Ah, que tem que você falou português bom. Ah, que você que tem maturidade. Velho, os caras não tem maturidade, velho. Quando eu fui ver os moderadores. Falta é maturidade, falta responsabilidade, né? Pois é, véi. Tipo, quando eu tava vendo os caras, os caras da. Não foi ajudante. Os caras ficou falando assim, e aí, mano, e aí, quem quer jogar pai? Vem os caras que entraram nas partidas e banham os manos. Pô, mano, isso tá me dando muita raiva, velho. Enquanto tá. Os caras tão cheatando lá de fly e o cara tá lá, quem quer pare, velho. Mano, que horrível esse Kaitá, véi. Por isso tá falindo. Por isso tá falindo, véi. Meu Deus. Véi, por isso tá falindo essa merda. Véi, meu Deus, véi. Tá falindo essa merda. Bateu o cara. Ô, véi. Eu só digo uma coisa. Você se VIP campeão, né? Né, véi? Tá chamando de hack, mano. Mata Flug, eu tô em live. Meu Deus. Ô, véi, se liga em coisa. Você é VIP campeão, né, cara? Né, mano? Oi? Sou VIP campeão. Ô, cara, se você. Mano, não gasta mais dinheiro na Red Sky. Se você quiser comprar outro VIP, mano, compra de lendário pra cima. Porque, velho, se você comprar herói, se você comprar o campeão, véio, não vai servir pra nada. Primeiro, a risca é bugada. Só vai valer a pena por causa dos kits, que são legais. Mas, mano, não vale a pena você comprar herói nem campeão. Primeiro que herói é 60. Véi, já tá muito caro. Mano, que raiva, velho. Vai, isso aqui não tem muito lugar. Eu não vou gastar meu dinheiro aqui, né? Eu só vou upar pro Clash, não vou precisar gastar meu dinheiro. Puxa, velho, que raiva. Ai, agora eu vou... Oi, mano. Você não fez isso. Não, acho que eu não fez isso. Vou de drone, man. Ô Yuri. Oi. Você tá usando nick de hack e usando a skin do Lubin, é isso mesmo? Tá os combos, só de vídeo. Ô Yuri, o cara tá me chamando de hack. Manda skin no canal, Mano, tá conseguindo muita coisa aqui, o cara até ficar, véi. Tá conseguindo muita coisa, véi. Tudo de double coins, véi, tá top. Tô fazendo muita coisa, véi, aqui agora. Eu preciso fazer bastante coisa, porque... O cara tá falando lá, usando hack, tá, usando hack, tá de hack. Ai, meu Deus do céu. Quase que eu morri, mano. Meu Deus, véi. Será que a galera que tá assistindo... Será que a galera que tá assistindo tá achando que você vai ganhar aqui mesmo? Ô Yuri, manda teu pra ele. E manda o link no canal pra ele pela live e ser estrupado. Mano, tô conseguindo muita coisa, o cara é muito lerdo, véi. Primeiro ele tava a ficar, agora ele tá jogando. O cara é muito ruim, véi. Peraí, pai, peraí. Qual parte você não entendeu, véi? Que você tem que fazer ponto, véi. O cara quer me matar só. Me entende mais, mano. Eu fiz uma linha de agora, que foi muito fera, velho. Ganhei!
200 coins. Tuts, tuts, tuts. Tá, agora eu quero comprar um kit aqui, velho, no The Brig. Mentira que eu mitei, tá aqui muito em Derpy morri. Ah, velho, vai tomar um banho. Mano, tô com 3.250 de coins. Vou ver o que dá pra comprar aqui no The Brig. Habilidades, deixa eu ver. É. Tô como evoluir, né? Mas é caro, é só com uma coisa. De mapa. É muita grana, velho. Tudo caro. É muita grana, velho. Meu Deus. É muita grana. Tô esperando o servidor. Matei o cara e morri, velho. What the fuck? Ô, mano, bora criar um servidor no Discord, vai ficar top. Tá, eu vou aprender como é que cria e não tá fazendo. Mano, eu já criei já um servidor, velho. Eu já criei um servidor já, velho. Peraí, deixa. Eu vou criar um agora. Muito fácil, velho. Muito fácil. Deixa que depois nós cria, mano, pode deixar. Eu já criei já há muito tempo, olha isso, eu já criei, é muito fácil, cara, eu falei pra você. É muito fera. Eu vou botar você, peraí. Oi. Preciso de muita sua ajuda agora, mano. O Steve vai mandar um negócio aqui, mano, eu preciso que você entre na esquerda pra ver se tem idade. O cara tá usando um hack, velho. Eu vejo o speed. Mano, o cara tá de hack. Criei, velho, server. Tá trocar com ele? Ficou muito. Ô, mano, já tem. Crode. Ô, mano, oi, pode falar. Fiquei calado só um minutinho, gracinha. Oi, Yuri. Oi. Ele vai passar um negócio aqui pra mim, mano. Eu preciso que você entre na Red Sky. Vai passar um nick e um negócio aqui. Eu preciso que você vá lá e olhe lá se é verdade. Ele vai te dar a conta? Vai. De quem, cara? De impera? Imperador? Imperador. Ah, Imperador. Vou virar no de Odete. Ô, gente, eu queria ser. Gente, eu criei o server. Aí, ó. Eu criei, mano. É só ver na tela. Imperador, cara. Imperador, sério. Imperadorzinho, velho. Oi, ele vai mandar o nick aqui, mano. Você entra no Redscape na sua conta. Aí você olha se o nick dele é de imperador mesmo. Tá. Qual é o nick dele, velho? É do Togodzinho, velho? Do Togodzinho? Hein, seu Gugu? Não sei, peraí, tô ansioso, peraí. Cara, eu sei que o Gugu era bom, velho. Que foi isso? Foi display 450. A gente tá jogando a gente cai. É Z Play. É porque eu buguei, velho. Parou seu. Peraí, tá escondendo. Oi, Yuri! Que? Tô fazendo muita loucura, velho! Ele vai me dar a conta dele! A conta dele! Cara, vai! Qual é o nick? É o Speed, né? Eu me dar a conta dele Speed, mano! Ele é louco! Então vai, hein! Vai, Speed, eu sei que tem vídeo!
Você vai emprestar pra ficar jogando, vai, demônio. Vou. Já tem um vídeo pra gravar. Esse vai dar pra visualização pra caramba. Depois eu mudo o título da live, hein? Tá. Vai que eu tô jogando a Red Sky. Sai lá do server do game. Um pouquinho. Amanhã vai ter que jogar, né, não, Gu? Segunda, mano. Ô, mano, tá desconfiando de mim, mano. Pode ficar de boa, caramba. Olha aí, seu TV. Chitadaço. Tô ouvindo sem burro. Peraí, mano. Tô conversando com ele, tô vendo ideia. Vai, aí Yuri, vai conversar com o Chromex, vai ver se o Chromex. E vai ver lá o Chromex, vai ser o seu. Fala assim que eu sou seu primo, aí ele vai acreditar que o Chromex já trocou comigo uma coisa. Mas ainda eu sou, então, você é meu primo. Esse é o Vuvu. Oi. Você tá conversando com ele ou tá de boa? Eu tô conversando com o cara de TV ali, peraí. Ah, então quando você termina aí, vai no prezado. No viado, no Yuri, sem dar conta speed, véi. Ai, porra, viu, véi? Ficou para a live, véi. Daqui a pouco mesmo vou ter que sair, então. Bye bye live. Bye bye.